Essa formiga aí. Acho que foi algum espinho. É assim mesmo. Aí, pessoal. Esse aqui é o jeito certo de fazer. Espinou, velho. O bom Bora bom ter peneirado. é. Não precisar da outra, a gente peneira. A peneira tá ali, né? É, tem ali a peneira, né? Aqui é, mas isso não precisa não, pô. Vai. Depois tu edita o áudio. Beleza. E a hora das furadas, o cara corta. Não, bota também, pô. O processo é o processo. A pessoa tem que entender tudo, né não? Que sofre, né? Vai precisar, pô, de mais massa. Vou pegar. Também acho. Vai. E outra parte Aí dá. Aí tu pode ir fazendo a outra, beleza? Vou pegar.